Bom dia a todos e a todas. Aqui é o professor Marco Tida, da Faculdade de Educação Física da Universidade Estadual de Campinas, para mais uma aula dos Idosos Fortes. Muito bom receber todos vocês nessa uma atividade do nosso projeto de extensão lá da FEF Unicamp. Conto com os meus alunos de graduação e pós-graduação, que são os monitores. Estamos transmitindo aqui de quarta e sexta às 10 horas, ao vivo, pelo Instagram e IGTV, e depois tudo será transferido para outra plataforma, que é o YouTube. Aí digite GPFAN, GEPFAN, digite lá GPFAN, que vai aparecer, né, o nosso grupo, e vocês podem assistir às aulas gravadas, tá bom? Fico muito feliz aí com a presença de vocês e vamos iniciar as nossas atividades, né, pessoal? Está chegando aqui para iniciar. Bom, lembrando que todo mundo precisa aqui, né, utilizar uma cadeira muito firme, deixar próximo da parede para que tenha mais segurança. Fala, Leozão, tudo jóia? Seja bem-vindo. Muito bom, né? Os idosos que estiverem aí treinando, avisar também, as pessoas mais próximas para o início e segurança da atividade. Segurança em primeiro lugar, né? Sentiu desconforto, alguma coisa assim, né? Pare, né, no exercício. Se sentiu algum desconforto ou dor na articulação, diminua a amplitude, tá? Então, a sensação que vocês têm em relação à própria prática é importante como um feedback, né, para a segurança da atividade, tá bom? Celso, Paty também sejam bem-vindas, né? Muito bom contar aí com vocês aí na nossa aula e nossa atividade, né, síncrona. Agora a gente tem essa palavra aí, síncrona, assíncrona. Tá bom? Bom, como sempre falo, né, quem tem a faixa elástica, né, use a faixa elástica. Quem não tem, traga aí uma toalha longa, né? Vou pegar a toalha aqui, uma toalha longa, aquela de banho, tá bom? Ana, tudo bem? Seja bem-vinda também, né? Hoje temos alguns alunos que até me mandaram uma mensagem, falou: "Ô, professor, hoje eu não vou poder vir", mas eles falaram que vão assistir, né? Alunos, né, o pessoal aqui já mais, né, com a idade um pouco mais avançada, que estão aí praticando conosco diariamente, mas assistirão aí pelo YouTube, né? Agradeço aí a presença de vocês. Sei que a Josefa não vai estar aí presente hoje ao vivo, mas estará lá acompanhando depois da nossa gravação pelo IGTV os nossos alunos, né, de forma assíncrona, aí para contribuir também com o andamento das nossas aulas, né? E vocês, alunos da FEF, se vocês tiverem alguma dúvida enquanto em relação à nossa prática, mande um e-mail também, se quiser, depois a gente abre um Google Meet aí para conversar sobre estágio, tá? Fiquem super à vontade também para a gente iniciar o diálogo, tá bom? Então vamos lá começar? Ready? Muito bom! Olha lá, já tenho aqui minha cadeira posicionada aqui mais atrás, mas quem já estiver à frente, estiver em pé, pode ficar em pé, né? Aqueles que têm dificuldade de fazer atividade em pé, pode ficar sentado, tá bom? Então vamos lá, minha tia também está aqui presente, atrás das câmeras. Sendo de preguiça, vai estar. Vamos lá então, alongando lá para cima, cresce, cresce, cresce. Vamos para um lado, alonga a lateral do tronco, retorna. Vamos para o outro lado, retorna e relaxa. Muito bem. Agora vamos lá alongar para frente, tá bom? Vamos lá. Espreguiça para frente. Isso. Vamos fazer um Czinho assim nas costas, ó, tá vendo? Isso. Voltou. Aê, boa, tia. De novo lá para cima, cresce, cresce, cresce. E olha para cima. Isso, olha para frente. Vemos para um lado, pro centro. Para o outro lado, retorna e relaxa. Isso.
Agora a gente vai aqui alongar de novo para frente, dar aquela espreguiçada. Vamos lá, espreguiça, pessoal. Isso. Aí, voltou. Isso, dá aquela mexidinha no ombro. Isso. Marisa, seja bem-vinda. Vamos lá. Agora a gente vai elevar os ombros, inspirar e soltar o ar pela boca. Inspirar pela boca, tá bom? Então, inspira, sobe o ombro, vai lá. Três vezes, tá bom? Inspira. Mais uma vez, inspira. Boa. Agora afasta mais um pouquinho os pés. Agora a gente vai fazer só o quê, ó? Fazer isso aqui, ó. Dá uma mexidinha, vai para um lado, vai para o outro, tronco, né? Faz essa leve rotaçãozinha, bem tranquila, soltando os braços, né? Não deixa o braço cair. Aí, legal. Vamos, como o dia ainda está um pouquinho frio, vamos dar uma caminhadinha. Quem puder fazer em pé é melhor, né? Quem não conseguir pode fazer sentado, tá bom? Lembrando-te, ó, a gente vai alternar, hein? Tá bom? Vou Ah, tá. alternar. É, ó, ó. Então começa assim, ó, tia. Aqui, ó. Pá, tá? O braço, o joelho contrário, vou elevar, tá bom? A gente vai fazer isso aqui, ó. Tudo bem? Vamos tentar. Vamos lá, pessoal. Vamos, conta comigo. Um, dois, contrário, tia. Três, quatro, cinco. Não, contrário, tia. Seis, Seis. sete. Espera aí que eu tenho que ajudar minha tia aqui. Calma, É, assim, ó, calma, calma. tia. Vai um lado, isso. Aí vem esse aqui, ó. Esse aqui vai subir a perna contrária. Isso. Vai lá, Vamos vai. lá. Um, isso. Dois. Dois, Três. três, quatro, cinco, Seis. seis, Sete. sete, Oito. oito, Nove. nove, dez, Onze. onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora a contagem regressiva, hein? Vamos lá? Vai lá. 20, 19, 18, 17, 16, isso. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Zero. 0. Aí, boa. Ai, como é complicado isso. Nossa. Beleza, minha tia conseguiu aqui, gente. Ai, que vitória, mano. Vamos lá, vamos lá. Muito bom. Isso, legal, pessoal. Agora vamos mobilizar um pouquinho, né? Vamos sentar. Já deu uma esquentadinha. E a gente vai mexer um pouquinho, mobilizar um pouquinho a cervical, né? Que às vezes ainda a ferida da manhã tá meio tenso ali. Tem gente que dorme tenso, aí eu durmo meio tenso, viu? Quando acordo, tô tudo meio travadão. Então, vamos lá dar uma mobilizada. Então, o que a gente vai fazer? Primeiro, flexão, extensão, tá? E depois, flexão, extensão lateral. Depois, as rotações. Tudo bem? Então, vamos lá. Vai lá. Olhando para baixo. Isso. Agora, para cima. Para baixo. Para cima. Para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para frente. Isso, muito bom. Aí agora o que a gente vai fazer, gente? Inclinação da cabeça. Lateral, tá bom? Então vamos lá, começar pro lado direito de vocês, no lado esquerdo, tá? Vamos lá, vai. Inclina para um lado, fica, inclina para o outro, troca o lado, mais uma vez, troca o lado,
Só a cabeça, gente. O ombro fica parado. Troca o lado. Troca o lado. Troca o lado. Mais uma vez. Troca o lado. Troco de novo. Mais uma vez. Retornou para o centro. Aê, legal. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai olhar para um lado e depois olhar para o outro lado, tá bom? Então a gente vai começar para o meu lado esquerdo, que é o lado direito de vocês. Tudo bem? Preparadas? Preparados? Vamos lá? Vamos lá então, olhando para cá, tá? Vai olhando para o lado, né, de vocês direito. Para o outro lado, pessoal. Isso, retorna. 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 Pro outro lado. Retorna. Mais uma vez. Do outro lado. De novo. Mais uma vez. Pro centro. Beleza, muito bom. Pessoal, o que a gente vai fazer agora? Quem estiver aí com o elástico, com a toalha, né? Vamos fazer já usando essas implementos aqui, essas nossas ferramentas aqui, tá bom? Então, o que a gente vai fazer? Vamos fortalecer um pouquinho aqueles músculos que são estabilizadores do ombro, né? Os tais manguito, né? Os músculos que fazem, participam aí da formação do manguito rotador. Tá? Então a gente vai fazer um movimento de rotação externa, tá? Logicamente, quem estiver com a toalha vai fazer um trabalho que a gente chama de trabalho, né? Um trabalho com ação muscular estática ou isométrica, uma contração sem movimento, tá? Então vai fazer aqui, mas a força é como se fosse para fora. Então quando eu falar um, vai fazer força para fora. Dois, força para fora, mas não vai ter movimento, tá? Por outro lado, quem estiver com a sua faixa elástica, vai colocar aqui, né? Sempre ensinando, ó. Coloca aqui, dá uma volta e aí você já tem ela fixa, tá bom? Isso, tá? E o outro lado, a mesma coisa aqui, ó. Tá? Vai ficar na largura do seu ombro. Tá vendo aqui, ó? Largura do ombro. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a rotação aqui, ó. Tá, ó? Aqui, ó. Pra fora, tá? Pode ficar sentado, pode ficar em pé, tá bom? Então, a ideia é fortalecer os músculos lá, tem o redondo menor, o infraespinal, tá bom? E é importante porque essa musculatura, como todas elas, né? Depois de uma certa idade, a tendência é ter uma perda da força e da massa muscular também. Então, é legal fortalecê-los para que a gente melhore a estabilização dessa articulação. Muitos idosos às vezes reclamam de dor no ombro por uma instabilidade também, né? Acaba se jogando muito as ações mecânicas sobre os ligamentos, né? Na articulação do ombro. E aí, né, pode dar problema futuramente, tá bom? Então vamos lá? Vamos fazer aí mais ou menos uns 12 a 15 repetições, né? Vamos fazer 12 aí que eu tô bonzinho hoje. Vamos lá, pessoal, vai lá. 1. Retorna devagar. 2, 3, 4, isso, junta bem braços, 5, 6, volta devagar, 7, 8, 9, 10, 11. 12, tá bom. Agora, pessoal, o que a gente vai fazer? Outro exercício que tem uma função importante, que é a dorsiflexão na articulação do tornozelo, né? Que é aquela flexão, dorsiflexão, que é subir a ponta, né, do pé pra cima, né? Fazer isso aqui, ó, dorsiflexão, tá bom? Todo mundo tá enxergando meu pé aqui? Tá bom? A gente vai fazer o quê? 20 movimentos, tá? Só que rápido, aqui o... A faixa elástica ou a toalha pode ficar aqui no colinho de vocês, tá bom?
Vamos lá, a gente vai fazer a dorsiflexão. Preparados, preparadas? Vamos fazer 20. Só que tem que fazer rápido, hein? Rápido. Na subida, rápido. Na descida pode ser normal, tá? Velocidade tranquila e tal. Mas na subida, quero que seja rápido. Preparadas, preparados? Ao meu comando, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais 5, 21, 22, 23, 24, 25, aí bate o pé. Vamos lá de novo agora com a faixa elástica ou com a toalha. Ajusta melhor. Pode ajustar melhor, tia. A da senhora ficou um pouquinho mais folgada aí no final. Né? Deixa bem justinho aqui, ó. Porque daí quando volta, o elástico não pode perder a tensão assim, ó. Não pode ficar assim, ó. Tá? Ele tem que ficar retinho ainda. Isso, tá? Deixa o cotovelo, né, e o braço bem apoiado no tronco. Novamente, vamos lá fazer mais 12 repetições, só que agora a contagem regressiva, tá? Começando com 12. Prepara. Valendo, vai lá. 12. Volta devagar. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Vamos lá. 2. Pessoal, o YouTube entrou, o YouTube não, o Google entrou, mas vocês terminaram, né? Tem algumas palavras que eu falo que aquele assistente do Google entra e aí dá umas travadas, mas tudo bem, voltou. Beleza, pessoal, muito bom. Agora, deixa aí o elástico ou, né, a toalha próxima que a gente vai usar daqui a pouco. Vamos fazer de novo a dorsiflexão, tá? Contagem regressiva a partir de 25, tá bom? Preparadas, preparados, vamos lá. Dorsiflexão, tem que ser rápido na subida, hein? Vamos lá. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aí bate o pé. Legal, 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 legal. Pessoal, pega de novo lá a faixa que estava na mão, só que agora a gente vai pôr na parte de membros inferiores. Tá? Então, ó. Quem estiver com a faixa elástica, mesma coisa com a toalha, passa por baixo, ó. Passa por baixo. Aí, ó, vai ficar mais ou menos nessa altura aqui assim, mais próximo do joelho, tá? Quem tem a toalha, usa a toalha também, né? Quem não tem a faixa, por exemplo, tá? O que, que a gente vai fazer? Pegar, deixar ela bem juntinha aqui, tá? E aí a primeira a gente vai fazer o quê? Hoje a gente vai alterar, vai fazer primeiro a flexão do quadril, tá? E aí quando um joelho sobe ali, faz a flexão do quadril, o contralateral, ou seja, o lado oposto, vai fazer força para baixo, tá bom? Vamos lá? 20 repetições de flexão do quadril e depois mais 20 abduções de quadril aqui, ó, né? Que é realizar a abdução aqui do quadril, tá bom? Aí a flexão do quadril, elipsoas reto femoral, como agonistas primários. E aí na abdução do quadril, glúteo médio, tá bom? Glúteo médio, tá bom? Então vamos lá? Deixa bem justinho. Olha lá pra frente. Vamos fazer então primeiro flexão, extensão do quadril. Vamos lá? Ready? Preparados? Preparados? Vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, junta os pés ali, deixa próximo, joelhos também próximos também, né? Agora a gente vai fazer, ó, a força vai ser aqui, ó, as mãos vão fazer força pra fora, tá? Não pra baixo, pra fora assim, que a gente vai fazer aqui, ó, tá? Mas pode deixar próximo da cadeira, que fica mais fácil de apoiar, tá? Vamos lá, deixa o corpo retinho, contrai o abdômen, né? Que ela chupa a barriga, né? Pra igual quando a gente vai tirar foto, tá bom? Vamos mais 20 repetições, vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma. 20. 20, legal. Fica aí, eu vou trocar só pela toalha, mas quem tá com a faixa elástica se mantém assim, tá? Quem tá com a toalha, a mesma coisa agora, vem fazer a flexão, né? Só que agora eu vou fazer um isométrico, né? E aí quem tá com o elástico é a mesma coisa, vai ter um pouco mais de movimento, tá? Vamos lá, contagem regressiva a partir de 20, 20, tá bom? Vamos lá, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Boa. Vamos lá, agora a abdução do quadril. Os pés juntos, a gente vai fazer força para fora, né? Mas como eu tô aqui com a toalha, eu vou fazer, deixar só um pouquinho mais aberto, né? Mas vocês não, vocês deixam ele bem justinho aí, tá bom? 20 repetições, contagem regressiva a partir de 20. Lógico, né? Regressiva a partir de 20. Tá bom? Vai lá. 20, 19, 18, 17, 16. Vocês têm que contar, hein? 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bate o pé aí. Legal, boa, pessoal. Muito bom. Legal. Agora, estamos bastante sentados, vamos ficar em pé, tá bom? E aí, como a gente ainda está bem descansado e tudo mais, né? O que, que a gente vai fazer? Vamos fazer um pouco de trabalho de equilíbrio. Isso, eu não tenho. Nunca tive. Tia, aí vai lá para trás e fica perto da parede. O que, que a gente vai fazer agora? Primeiro, né? Vamos fazer aquele exercício unipodal, tá bom? Vamos fazer 20 segundos e alternar com o contralateral, bom? Então olha lá, o que, que a gente vai fazer para aqueles que nunca viram, né? A gente vai só tirar a ponta do pé aqui, né? E aí vai ficar 20 segundos, tá bom? Pode deixar o braço cruzado, quem quiser deixar o braço aqui assim para equilibrar melhor, fica à vontade, tá bom? Prepara, vê o lado que é melhor para vocês começarem, tá bom? Vamos lá, prepara, valendo! Isso, tira o pé. Isso, tia. Olha pra frente. Isso. Voltou devagarinho. Legal. Vamos lá. Boa, Marisa. De novo, agora contralateral, tá? O lado contrário. Prepara. Valendo.
Aí, deu, legal. Troca o lado. Prepara. Valendo. Isso, olha pra frente, lá na frente. Não distrai. Aí, deu, devagarinho. Contra a lateral. Prepara. Valendo. Aí, deu. Muito bom, pessoal. Legal. O que a gente vai fazer agora, ó? A gente vai andar para frente, um braço para frente, um passo para trás e bloquear, tá bom? Braço para frente, um braço para trás e bloquear. Aí depois a gente vai fazer o seguinte, na sequência, um braço, um passo para trás, um passo para frente, bloquear, tá bom? Preparadas, preparados? Então vamos lá. A gente vai agora anteroposterior, tá? Vamos lá, vai. Pra frente, pra trás, bloqueia. Boa. Pra trás, pra frente, bloqueia. É? Pra frente, pra trás, bloqueia. Pra trás, pra frente, bloqueia. Isso, tia. Pra frente, pra trás, bloqueia. Pra trás, pra frente, bloqueia. Pra frente, pra trás, bloqueia. Isso. Pra trás, pra frente, bloqueia. Pra frente, pra trás, bloqueia. Para trás, para frente, bloqueia. Mais uma vez, para frente, para trás, bloqueia. Última, para trás, para frente, bloqueia. Legal. Agora vamos lá no sentar e levantar. Ou levantar e sentar, como queiram, né? Fazer um agachamento na prática. Aqui, né, a dona Rosa, aqui a senhora pode fazer o exercício com amplitude parcial, ou seja, né, sentiu muita dificuldade de descer tudo porque não consegue levantar, né? A Beth vai te ajudar aí, mas assim, desce um pouquinho, ó, pode descer um pouquinho e subir, entendeu? Enquanto não tem força para trabalhar com toda a amplitude, pode fazer uma amplitude menor, entendeu? Então, aí dica aí para dona Rosa. E aí, Beth, você pode segurar a mão dela aqui na frente, ou a dona Rosa pode segurar um lugar bem firme, né? Onde tem a segurança. De repente, enrolar a toalha em algum lugar bem firme, não vai? Não vai prender no armário, hein? Pelo amor de Deus. Senão o armário vem em cima de você. Prende em um lugar bem firme. E aí você vai fazer o seguinte, ó. Vai descer até o lugar onde sente conforto e sobe, né? Então, porque se a senhora está descendo, quando chega na cadeira não consegue subir, então vamos trabalhar inicialmente com uma amplitude menor, tá bom? Então a senhora vai descer, dona Rosa, e subir, tá bom? E aí, se precisar, usa a mão da Beth, segurando em algum lugar que não seja o armário, não seja a porta, tá? Para você subir com segurança, tá? Mas pode começar por enquanto com um movimento menor e aí depois vai com o tempo aumentando a amplitude. Isso vale também para a pessoa que sente desconforto no joelho, tal, se descer até um ponto dói muito, vamos fazer um pouquinho menos, tá bom? Só uma dica aí para início da atividade, tá? Isso vale para todo mundo, não só para dona Rosa. Então vamos lá, afastamento dos pés na largura dos ombros. Ponta do pé levemente apontada para fora, o joelho vai acompanhar a ponta do seu pé. Olhar para frente, não ficar olhando para baixo, tá?
E aí, quando subir, vocês podem colocar o braço pra frente, assim, ó. Ó. Tá vendo? Minhas costas, elas não ficam tortas assim, né? Ó. Ela fica retinha, tá bom? Só que eu jogo o mundo pra trás mesmo, ó. Tá bom? Vamos lá? Preparadas? Preparados? Vamos fazer 15 repetições. 15. É. Mas quem sentir algum desconforto, cansaço, pode parar na décima. Na décima segunda, tá bom? Na oitava, se precisar, não tem problema. Vamos ali progressivamente. Vamos lá, gente, pessoal. Vamos lá, vai. Um. Desceu. Dois. Desce devagar. Isso, tia. Três. Quatro. Isso. Cinco. Seis. Sete, controla na descida. Oito, né? Controla na descida. Nove. Dez, controla na descida. Onze. Doze. Treze. Quatorze, mais uma, pessoal. Isso. 15! Boa! Pode sentar de volta. Esse não dói o joelho. Ai, graças a Deus, tia, que não dói o joelho. É isso aí, Giovana, muito bom. Ah, vamos lá, pessoal. Pode tomar sua aguinha se quiser. Legal. Pessoal, vamos lá então fazer a nossa dupla tarefa. Ai, ai, ai. Tchan. Dupla tarefa hoje será compreendida na parte, né, de fluência verbal. E especificamente a gente vai falar o quê? Palavras que começam com a letra C. C. Faço C? É, tá certo sim, tá. Aqui é tudo espelhado, né? A gente tem que pensar, tá? Então, por exemplo, né? Casa, cadeira, papapá, tá bom? Ai, vamos lá, Paty, vamos lá, vai dar certo, vai dar certo. C de casa, hein? Vamos lá. Quero ver se meus alunos vão conseguir lembrar aí palavras com a letra C, tá? Calma é com C também, tia. Muito bem. Prepara, vamos lá. Valendo, carro, boa. Já tá dando dica aqui, hein? Valendo, 20 segundos, letra C. Isso, tia. Capriote. Camargo. Cadeira. Aí, deu. Valeu, muito bem, pessoal. Agora, palavras com a letra E. E? E. Essa é mais difícil, hein? É, às vezes parece fácil, mas não é tão fácil, né? Tipo, elefante, escrever, aí vai. Eu falo só duas porque eu começo a parar, não consigo lembrar depois, gente. Então eu só falo duas. E pra não dar muita dica pra vocês, é lógico, ai, tá bom? Tá bom? Letra E, hein? Quero ver, Giovana, vamos ver se você consegue. Paty, vamos lá. Vamos lá, Leozão, quero ver. Letra E, hein? Prepara. Essa aqui é hard, vamos lá. Letra E, prepara, valendo! Escola. Mexe aí a mão, tia. Escola é difícil. Isso, a gente aprende bem aqui. Só isso. Elefante. Isso. Energia. Isso. Eletrodoméstico. Isso, tia. A tia tá indo bem. Acabou. Acabou. Aê, deu. Você dá uma dica. Eu também não lembro, tia. Eu tenho que parar e pensar. Como eu tenho que pensar na atividade que eu tenho que fazer, na hora, na palavra que você tem que lembrar, eu esqueço também. É, o meu filho está aprendendo letras também, né? Então ela fala, ah, professora, pergunta, ah, fala uma palavra com a letra E, com a letra C. Aí eu falo, elefante. É. Aí eu fico pensando também, que letra, né? Que palavra. Mas legal, pessoal. Agora vamos um pouquinho de matemática, hein? Ai,
Matemática começando com 200 e vamos fazer subtração de 2 em 2, tá? Então 200, depois vem o quê? 198 e depois 196 e aí vai, hein? Marisa é boa dessa, hein, Marisa? Preparada? Vamos lá? Você vai ajudar. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, 20 segundos, começando com 200, contagem regressiva 2 em 2. Valendo! Dupla tarefa. 2 e 2, Tiana. Eu aprendi a aprender a escrever. Boa, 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 boa. Agora, ó, pra fechar, essa daqui é de 3 em 3. Ah, mas aí é difícil. Ah, mas tem que ser difícil, Tiana. Tem que, ó, é um exercício para a mente e para o corpo, tá bom? 3 em 3, hein? Prepara. 3 em 3. Valendo, começando com 200. Então, oh. 200, 190 e... 7, tá bom. 194, 191. Só falta os três, porque os três primeiros, só para dar eu um gostinho, mais, tá bom? Aí vai pensando, tia. 200, 3 em 3, contagem regressiva. Vamos chover. Vai chover. Vamos botar o motor aí para funcionar. Prepara, Marisa. Boa, é isso aí, hein, Marisa? Vamos lá, prepara. Valendo! 200, regressivo 3, 3. 184, 191, 189, 9, 186. Aí, foi melhor na tete. Ah, não, eu vou treinar, pode deixar no papel. Beleza, pessoal, foi bom, foi bom. Agora vamos lá. Olha, a Josefa entrou, Josefa. Seja bem-vinda, Josefa. Até falei pra você, tá tudo gravado aqui pra você também acompanhar, hein, Josefa? Vamos lá, pessoal. Agora, a gente vai fazer aquele que... aquelas continhas, né, clássicas ali, né? As continhas clássicas que a gente faz ali do 1, 2, 3, 4. Ainda bem tá bom? Que aqui é até 4 só. É, eu tinha feito, né, tia, no começo, aqueles que tinha mais variação, mas aí eu acho que ficou melhor assim, fica mais tranquilo, né? Deixa eu ver aqui. Ah, esse aqui, deixa eu ver. Hoje é... deixa eu ver aqui. Deixa eu ver um negocinho. Eu vou fazer outra coisa aqui que vai ser interessante. Tá. Pá, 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 pá. Tá, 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 tá. Aqui, esse aqui. Vamos ver. Bom. Ah, tá subindo fumaça da cabeça. É verdade. Vamos lá, pessoal. Eu vou lá. A pedido aqui. A Giovana sempre fala, né, que eu não coloco a música. Hoje eu vou pôr a música, Giovana. Tá? Dá pra ouvir alguma coisa, pessoal? Dá um joinha aí se tá ouvindo. Essa música é do... é do outro celular. Não sei, mas é da... é do Rock. Dá pra ouvir, pessoal? Não pode ficar muito alto. Vamos lá, dá pra ouvir. Vamos lá, então. Ó, vamos lá, tia. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, 3, 4. Agora vocês, hein? 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1,
Um, dois, três, quatro, quatro, dois, um, três, dois, quatro, dois, um, quatro. Agora atenção matemática. 5 menos 2. 3. 3 menos 1. 2 mais 2. 2 menos 1. 1 mais 1. 2 mais 2. Aê, beleza, pessoal. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Pessoal, vamos lá de novo. Vamos ficar aqui, ó, de pé de novo. Pessoal, vamos fazer aqueles exercícios clássicos da função física. Vamos lá? Então, o que a gente vai fazer? De novo, né? Pode usar a cadeira só pra, por segurança, se quiser. Mas a gente vai fazer primeiro a flexão plantar, tá? Então, o que eu quero agora? Quando eu falar o número, vocês vão subir rápido. Tá bom? Ó, subir rápido, tá? Então, eu falo assim, um, sobe rápido. Só que eu vou fazer contagem regressiva. Por isso, tia, se quiser ficar com a mão aqui assim, na frente da cadeira, porque aí eu quero que vocês subam rápido, tá? É um trabalho de potência, gente. Isso mesmo, potência. Tá? Tá muito relacionado às funções físicas, às adaptações de função. Pode segurar aqui se quem quiser, tá? Eu vou tirar a cadeira só para vocês poderem me observar, tá? Mas é só por segurança, não é para apoiar na cadeira. Só ali, ó, dedinho, tá, tia? Tá? Então vamos lá, vai. Um, dois, três. Controla na descida. Quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, legal. Vem aqui pra cadeira. Sentaram, levantaram agora. 12 movimentos, tá? Quem tiver dificuldade pode diminuir a amplitude do movimento. A gente vai tentar subir agora, tia, um pouco mais rápido, tá? Mais rápido? É, mas mais rápido dentro da sua velocidade, né? Que sinta segurança, tá bom? Não precisa pular, hein, gente, tá? Não precisa pular. Mas assim, rápido no sentido, ó, eu vou chegar assim, ó, vou encostar, aí eu vou subir, tá bom? Vamos fazer 12. Preparados aí? Preparado aí, Marisa, Josefa, tudo bem aí? Então, começa sentado. Vamos deixar o braço aqui à frente para deixar a coluna bem retinha. Vamos lá, vai. Um, desce devagar. Dois, desce devagar. Três, desce devagar. Quatro, cinco. Isso, tia, muito bom. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, mais uma, doze. Lembrando que o meu rápido é diferente do seu rápido. Cada um tem um rápido distinto, tá? Então isso é muito importante para vocês não ficarem angustiados, tá? Ou angustiadas. Tudo bem, pessoal? Muito bem, olha só, já deu quase o horário, hein? Já? Ó, oh, passa rápido, né? Quando o negócio é legal, passa rápido. E começou a chover aqui em Atibaia, né? Bem bom para as plantas, né? Porque daí a grama fica um pouco mais verdinha. Pessoal, vamos dar aquela alongada. Caiu a internet aí, Giovana, mas já voltou, então tá tudo bem. Vamos lá? Espreguiça lá na frente. Vamos para um lado, vamos para o outro e retorna. Relaxa. Quando a gente espreguiçar lá na frente, olha para mim primeiro, né? Vocês vão fazer assim e vão olhar para cima, ó.
Por isso que é bom estar na cadeira, né? Não vai cair para trás, hein, gente? Beleza, é isso aí, Léo. Boa. Vamos lá. Espreguiça e olha para frente, para cima. Isso, olha para frente. Agora vai para um lado. Vai para o outro. Retorna. Relaxa. Isso. Agora a gente vai fazer o quê? Vai elevar os ombros. Inspirar e quando soltar, pela boca, bom? Três vezes. Vamos lá, inspira. Inspira. Mais uma vez, inspira. Boa, vamos lá. Preguiça lá na frente. Isso. Retorna abraçando o corpo. Mexe o tronco, mexe os dedinhos. E muito bom, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de todos vocês. É muito bom encontrá-los às sextas-feiras, né? Isso é muito bom. E participe. Quem não conseguiu fazer, assista lá no YouTube ou no IGTV, tá bom? Legal, Paty, fico feliz aí. Tem que ser animado, né, gente? Né? As minhas aulas na graduação já são, mas assim, aqui também, né? Tudo tem que ser assim, baseado na ciência e com motivação, né? E trabalhando com pessoas, né? As pessoas estão do outro lado aí, às vezes eu não tô vendo, né? Beleza, pessoal? Obrigado a todos vocês. É, aos estudantes aí da FEF que estão participando, a Marisa, a Josefa, a minha tia tá falando feliz dia dos namorados para vocês, para todos, quem não tem também é bom porque economiza dinheiro. Valeu, Ana, obrigado, gente, bom final de semana, nos vemos aí semana que vem. Obrigado, Marisa, domo arigato gozaimasu. Tchau, tchau, gente. Vamos nos falando aí. Um abração. Tchau, tchau, Celso. Obrigado.